E aí galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Clash Royale. O vídeo de hoje tá monstro, galera, essa parada aí. Vamos com tudo, vamos abrir esse baúzinho aqui. E eu vou fazer uma batalha aqui com o meu deck aqui, iradão aqui, ó. É meu deck esse daqui, ó. Curto demais esse deck, tô subindo demais troféus com esse deck. Vocês vão ver como ele funciona aí. Mas antes de eu começar abrindo os baús aqui, eu quero pedir encarecidamente pra vocês aí deixar o like, valeu? Um segundinho de like, não vai levar mais do que isso. E você que não é inscrito do canal, dá aquela moral se inscrevendo, beleza? Eu conto com o apoio de vocês, todos vocês que estão assistindo esse vídeo no YouTube. Me ajuda, por favor, YouTube. Notifica os inscritos, deixa meu vídeo no recomendado, beleza? Mas vamos ao que interessa, vamos começar aqui assim no baúzinho, pior baú do jogo. Nunca ganhei porra nenhuma nesse baúzinho aqui. 88 de ouro, galera, eu esqueci que não pode xingar mais. Acho que vou ter que tirar o pica das galáxias do canal, porque o YouTube tá sinistro, ele tá mudando as paradas aí. Opa, zap é bom, veio gigante, vamos no de prata aqui de novo aqui. E vamos lá, 83 de ouro, beleza. Opa, mago, tá maneiro, espírito de gelo, galera. Será que vem lendária? Será que vem lendária, galera? Vamos no baúzinho grátis aqui, olha isso, ó. 101 de ouro, show. Bárbaros, veio 11. Foi mal, desculpa, galera. Lápide veio 2, show de bola, show de bola. Agora vamos abrir o baú gigante aqui, que não vem porra nenhuma, baú gigante. Tem pouco que o barão não ganha nada. 2068 de ouro. Veio cabana de goblins, olha isso, ó. Veio goblins com dardo. E agora veio, opa, veio horda de servo. Vou poder upar minha horda de servo aí, que eu tô utilizando ela no desafio. Breve eu vou trazer um deck monstro de desafio pra vocês, beleza? Monstro, um inscrito me passou, eu tô testando, tô treinando e o deck é fenomenal, beleza? Vamos lá. Vamos lá, vamos abrir aqui o do clã. Vamos lá, vamos chamar a batalha aqui pra ver se... Opa, eu abri o baú do clã. Não abri o baú do clã, porra, não abri o baú do clã. Vamos abrir o baú do clã aqui, beleza? Olha isso, ó. 1620 de ouro, show. Tô sentindo que vem coisa boa. Goblin, não tô usando. Cavaleiro vem direto, a galera tá utilizando demais. Olha isso, ó, veio flechas. Rapaz, e... Zap 67, tá bonito, tá legal. Opa, Terla. E agora veio, galera, foguetão, foguetão, foguetão. E... Olha isso, peca, puta que pariu, eu podia ter vindo meu gole, mas tá maneiro. Vamos lá, show de bola, vou chamar uma batalha aqui, vamos lá. Olha isso, ó, tá chegando aí, ó, pegamos um camarada lá em cima do clã Mendigo CR. Vamos lá, mandar um belezinho aí pra ele, vamos marcar aqui, vamos ver o que ele vem, um nível 11 ali, ó, Chico, Chico. Vamos lá, vamos botar nosso coletor aqui, vamos ver o que ele vai jogar no nosso coletor. Vamos ver, tô suando aqui, tá quente pra caraca, galera. Vou ser obrigado a jogar essas arqueirinhas aqui, que eu não quero tomar dano da torre, não. Dano na minha torre, não. Beleza? Tomara que ela chegue ali, jogue um... Tem aqueles paradinhas ali, mano. Vamos jogar nosso do lado de cá, cara. Pelo menos deu um danozinho naquele quebra-murozinho ali. Ele tem um gigante. Beleza, vamos esperar chegar ali. Boa, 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 que eu quero pegar logo esse gigantão dele ali. Esse gigante real tá vindo aqui atrás. Vamos ver que ele vai vir com aquele gigante real ali. Beleza, vamos lá. Vamos jogar aqui nosso... Isso, isso aí. Ele deve vir o que ali atrás? Vamos ver o que ele vai vir ali atrás. Beleza. Ih, olha lá. Boa. Moleque. Vai lá, chega lá, chega. Jogou. Sempre que tá gravando a carne fica de pescoço. Não tem jeito, galera. Não tem jeito. Fica difícil, fica complicado, mas tá maneiro. Vamos lá. Ele botou a... aquela paradinha ali. Beleza. Vamos botar outro coletor ali. Pra gente tentar ganhar uma condiçãozinha ali. E vamos lá. Vamos ver se a gente... Vamos jogar um tronquinho aqui, vamos jogar um tronquinho aqui, vamos deixar bater não. Vamos com tudo que... Ainda dá, hein, galera, ainda dá, ele jogou o gigantão lá. Beleza, vou jogar o meu golem aqui. Nós estamos com uma vantagemzinha de elixir ali. Vamos ver o que ele vai fazer ali com aquele gigante dele ali. Vem a bolinha de fogo na frente logo, vem. Boa, vem a bolinha de fogo na frente. Show de bola. Vou jogar logo a gangue de goblin ali, beleza. Ele jogou os quebra-muro. Boa, boa, vou jogar o meu mega servo lá. E vou deixar o nosso golem chegar com tudo lá. E vamos ver o que ele vai fazer com aquele... show. Pega ali. Ele vai jogar o tronco. Ele não jogou o tronco. Vamos deixar, vamos deixar. Vamos botar aqui. Boa, beleza. Deu um dano legal naqueles bárbarozinhos lá. Agora o bicho vai pegar, que a gente vai dobrar aqui. Ih, rapaz, ele tem relâmpago, cara.
Olha isso, que maldade. Eu não sabia que ele tinha relâmpago. Vamos jogar aqui o tronco aqui. Beleza. Ele vai jogar o quebra-muro ali, ó. Quer ver? Vai jogar o quebra-muro ali. Eu vou jogar o Mega Servo. E agora a gente vai vir ali, ó. Beleza, levou a nossa torre. Vamos levar ali o... Vamos ver o que ele vai jogar ali. Se ele vai jogar fornalha ou alguma coisa desse tipo. Jogou a fornalha. Vou jogar o... Boa. Vamos jogar os esqueletos aqui. Vamos levar a fornalha dele. Vamos jogar a gangue de Goblin aqui. Que eu sabia que ele ia jogar o... O relâmpagozão aí. O relâmpago não, o tronco, né, galera? Olha isso, ó. Chegamos na torre, bate na torre. Caralho, jogou o mago elétrico ali. Cadê? Cadê a porra do relâmpago? Ih, levamos, caralho, joguei relâmpago. Caraca, pensei que nem ia dar tempo, galera. Mas tá maneiro, vamos pegar esse gigante real dele aqui, ó, galera. Vamos pegar ali, ó. Isso, frita ele, fritamos ele, show de bola. Isso, gasta aí que a gente vai com tudo aqui, hein, galera. Vamos botar nosso golem aqui atrás. Vamos devagar, vamos botar nosso golem aqui atrás. Porque o cara vai vir com tudo por ali. Entendeu? Boa, vamos ver o que ele vai fazer ali com aquele... Vamos deixar bater aquele gigante real lá. Deixa eu pegar ali no nosso... Oh, pegou no coisa. Boa, vamos jogar ali. Isso aí, moleque, isso aí. Tá vindo com tudo. Pega tudo ali, vamos jogar o nosso... Ih, pegou, levou, já era, galera. Já era, vou jogar lá em cima. Vou levar aquele mago elétrico dele. Olha isso, levamos um mago elétrico. Ele defendeu bonito ali, hein, galera. Vamos lá, vamos jogar o coisa. Será que leva, galera? Será que... Moleque, esse deck é monstro, galera. Copia esse deck, beleza? Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal. Tamo junto, abração. Fui.